Olá, boa noite para você. Está no ar a segunda edição do Boletim em Tempo. E o empresário Isaac Cohen, suspeito da morte de Geones Magna Silva, foi preso. Segundo a Polícia Civil, o empresário mandou matar Geones porque ele o denunciou. A repórter Priscila Mello tem as informações. Olha, esse crime aconteceu em dezembro de 2016 e agora o empresário, identificado como Isaac da Costa, foi preso por suspeita de ter assassinado Geones Magna da Silva. O crime aconteceu na frente da casa da vítima, no bairro Cidade de Deus, zona norte da capital. Segundo a polícia, os dois tinham sido presos em abril do ano passado e durante essa prisão, a vítima falou para a polícia que Isaac tinha drogas e materiais roubados em casa. Por isso, o empresário teria matado Geones por vingança. Ainda de acordo com a polícia, no momento do crime, a vítima foi tirada de dentro do quarto por homens armados que levaram ele para a frente de casa e logo depois atiraram contra Geones. Os autores do crime, Rafael Castro Miranda e Isaac da Costa, foram reconhecidos por várias testemunhas que presenciaram o crime e até pelos familiares da vítima. Volto com você ao estúdio. Em Presidente Figueiredo, fiscais da Agência Nacional do Petróleo fiscalizaram postos de combustíveis. Uma bomba apresentou irregularidades e teve que ser fechada. Técnicos da Agência Nacional do Petróleo estiveram fiscalizando as bombas de combustíveis nos postos de Presidente Figueiredo. Ele vai ter que mandar consertar a bomba que está com defeito, chamar uma oficina, depois pedir uma autorização para a ANP para desinterditar o bico dele e voltar a funcionar, mas independente disso, corre um processo e no final ele deve pagar uma multa. Aqui a aferição de cada bomba era acompanhada pelo consumidor. Segundo o especialista, para saber se o consumidor está levando a qualidade e quantidade do produto, o combustível tem que estar na marca correta do medidor. O consumidor pode pedir o teste de aferição e o teste de qualidade de produtos. O posto é obrigado a fazer o teste para o consumidor. A fiscalização ocorreu em 7 postos do município, 3 na zona urbana e 3 na zona rural, além de um posto de gasolina que pertence a uma cooperativa que fica no Pitinga. Segundo técnicos, apenas uma bomba apresentou irregularidade. O proprietário do posto que teve a bomba interditada foi autuado e pagará a multa. O consumidor que se sentir lesado pode entrar em contato direto com a ANP através do telefone 0800 970 0267 e fazer a denúncia. Vamos falar agora de saúde e trazer informações para você que está do outro lado sobre o câncer de laringe, um tipo que na maioria das vezes atinge homens. Quando não mata, deixa sequelas para o resto da vida. No ano passado, mais de 4 mil pessoas morreram aqui no Brasil em decorrência da doença. Tudo faz mais sentido com a voz, seja naquele bate-papo do dia a dia, seja para quem trabalha com ela. Mais de 40 lojas Marechal Show. Aproveite o nosso centro comercial. Mas tem muita gente maltratando a voz e nem percebe. Cigarro e cerveja estão entre os principais motivos do câncer de laringe. Se você fuma, toda a fumaça do cigarro vai passar e vai irritar toda essa região onde tem contato, onde passa o ar, onde passa a fumaça. E a bebida alcoólica também. O álcool é muito adstringente, também ele é irritativo. A laringe é composta por cartilagens, que formam as pregas vocais. O tumor atinge essas pregas. Aqui, uma imagem do órgão saudável. Já nesta outra, o tumor em um estado avançado. Hoje, existem tratamentos avançados para a doença. O principal é a radioterapia. O avanço tecnológico da radioterapia permite a gente preservar os órgãos adjacentes da laringe, em consequência isso causa muito menos efeitos colaterais. Apesar do tratamento avançado que já existe para o câncer de laringe, em alguns casos a retirada dela é inevitável. O doutor vai explicar para a gente agora no que isto pode acarretar ao ser humano. Como é a região onde entra, onde tem a passagem do ar para a gente respirar, a gente altera esse conduto de respiração. Quando isso acontece, é preciso fazer a traqueostomia, também chamada de tráqueo. O procedimento é um orifício ou um buraquinho na traqueia. Uma cânula é colocada. É por ela que o ar passa e possibilita a respiração. Esta fonoaudióloga alerta.
a rouquidão insistente pode ser perigosa. A rouquidão, se não for por um processo alérgico, inflamatório, né? E se for uma rouquidão persistente que dure muito mais de uma semana, a gente precisa estar alerta para outros sintomas, para outras coisas. Além do fumo e da bebida, outra causa do câncer de laringe pode ser o refluxo gastroesofágico, doença digestiva, conhecida como refluxo, que é quando os ácidos do estômago voltam pelo esôfago. Então eu tenho um ácido banhando as pregas vocais o tempo todo, então faz com que elas tenham menos mobilidade, que estejam inflamadas e me leve a um processo de rouquidão. É importante que a gente verifique sempre essa região, né, do pescoço, o gogó e a laringe, então a gente sempre precisa manipular, movimentar de um lado para o outro, porque ele não pode ser fixo. No ano passado, o país registrou 7.350 casos de câncer de laringe. Mais de 4 mil pessoas perderam a batalha para a doença. Segundo os médicos, o câncer de laringe é mais comum nos homens adultos. Mas um caso chamou a atenção. Com a Giovana, a doença apareceu aos 7 anos de idade. Foi uma infeliz exceção à regra. Ela não estava gripada, não tinha nada de gripe, nem nada. Aí eu levei no hospital, tinha feito exame, tudo na semana. Na outra semana eu já voltei novamente com ela lá no hospital para o médico ver. Foi quando ele meteu a câmerazinha e enxergou uma lesão na garganta dela. Os médicos dizem que o câncer dela é hereditário. Essa causa é pouco comum. O pai da menina é do Piauí, com quem Francineide não tem mais contato. Ela acredita que alguém da família dele possa ter tido o câncer do mesmo tipo que Giovana. A doença da menina foi agressiva, por isso ela teve que tirar toda a laringe. Foi um momento difícil para a família. O médico disse: mãe, corra, senão você vai perder a sua filha. Uhum. É, só foi desesperada. Desesperada. Seu marido deixou só ela, né? Só ela. Graças a Deus, foi só ela só. Que aí eu tive que correr por ela, né? A menina tentou a químio e a radioterapia, que deixaram o pescoço dela com essa cor. Sem a laringe, ela perdeu a voz. Giovana também precisou fazer uma tráqueo. E hoje leva uma vida mais tranquila, mas precisa usar um pano para proteger a área. Apesar de tudo isso, encontra forças para se expressar. De onde foi que surgiu a ideia de fazer medicina? É, Giovana venceu um câncer quase sempre imbatível. Hoje, ela voltou a estudar e a brincar. A cura devolveu à menina a vida feliz que havia sido roubada pela doença. Amanhã começa o 20º Festival de Ópera no Teatro Amazonas. A Priscila Mello traz as informações pra gente. Priscila. É isso mesmo, Márcia. O Festival Amazonas de Ópera começa amanhã aqui no Teatro Amazonas a partir das 7 da noite e vai até o dia 4 de junho. Ao todo vão ser 22 apresentações com óperas, orquestras e recitais. E esse ano a novidade vai ser para o público infantil, porque vai ter apresentações de óperas para as crianças. Então é uma oportunidade para os pais trazerem seus filhos aí para conhecer o Teatro Amazonas e ver de perto uma apresentação de ópera. Para o público infantil, que é onde vivem os monstros. E teremos um recital que são canções de ninar, que certamente fará muito sucesso também. E temos também no Dia das Mães, no dia 14, nós temos dois espetáculos no Dia das Mães. Nós temos um da Orquestra de Violões do Amazonas, às 11 da manhã, e à noite a gente tem a ópera de Richard Wagner, às 20 horas. Então, dois espetáculos em dois horários para esse público tão especial. As apresentações acontecem aqui no Teatro Amazonas, no Teatro da Instalação e no Palácio da Justiça. Então, quem quiser vir, os ingressos custam entre R$ 5 a R$ 60 e já estão sendo vendidos na bilheteria aqui do Teatro Amazonas. Volto com você ao estúdio. E na noite dessa sexta-feira, duas embarcações colidiram. Uma pessoa morreu e outra ficou ferida. Quem traz as informações é Tadeu de Souza. Tadeu. Olá, Márcia. Uma tragédia se abateu sobre o município de Inhamudá, no extremo Amazonas. Uma pessoa morreu e a outra está internada aqui no Hospital Padre Colombo de Parintins. Elas foram vítimas de um acidente naval. Confira a reportagem. O fato aconteceu por volta das 21 horas de ontem,
a lancha Raíssa Bessil, que faz linha para Manaus, colidiu com uma pequena embarcação pilotada pelo senhor Heraldo Reis, conhecido como Preto Farinheiro, de nome Mãe Tavares. A bordo havia uma passageira, a senhora Nívia de Souza Castro, 40 anos. Na colisão, a pequena embarcação foi a pique e morreu o senhor Heraldo Reis. Nívia sofreu traumatismo craniano e está internada no Hospital Padre Colombo, em Parintins. Segundo os médicos, já está fora de perigo. Hoje pela manhã, bombeiros resgataram o corpo de Heraldo Reis. Um prédio pegou fogo no início da tarde de ontem, no centro da cidade. Cerca de 60 venezuelanos moravam no local. Vamos ver como é que está a situação hoje. Pela manhã, os proprietários contabilizavam os prejuízos. Aqui viviam cerca de 60 venezuelanos em situação precária. A dona do prédio não quis gravar entrevista e negou que o local servia de abrigo para os estrangeiros. Mas a informação foi negada pelos funcionários. Depois do incêndio que aconteceu na última sexta-feira neste prédio aqui no centro da capital, 40 venezuelanos se deslocaram para outra casa bem ao lado, aqui na Quintino Bocaiúva. Os outros 20 venezuelanos, eles desceram e foram morar em uma outra casa no fim da avenida. Para comer, já não tem trabalho. Tem comida, aí pecado, come, todo dia. Aí eu não tenho nada para ir, não vai de dinheiro para comer. A Prefeitura de Manaus decretou situação de emergência social. Na capital são 351 venezuelanos refugiados, a maior parte de adultos. Eles estão acampados em vias públicas e sujeitos a riscos pessoal e social. Com o decreto, os órgãos municipais devem se organizar para ajudar os refugiados. Eu sou Márcia Lasmar e este foi o Boletim em Tempo. Uma boa noite para você, um ótimo fim de semana e até a próxima.